Você sabia que cachorros também podem ter depressão? A depressão em cães é um problema sério, que precisa ser avaliado para fornecer o suporte e tratamento adequados para cada cachorro. A primeira coisa que você deve fazer, no entanto, é verificar com seu veterinário caso a depressão seja o resultado de uma condição médica. Estudos apontam que 3/4 dos cachorros do país apresentam sinais de distúrbios psicológicos. Além disso, 74% deles, equivalente a 8,8 milhões de cães, mostram sinais de ansiedade e depressão. Por isso devemos ficar atentos ao comportamento do nosso amigo pet. Quer saber mais, e como ajudar na melhora do nosso amigo? Assista ao vídeo completo no canal do YouTube, ou acesse o link.